Olá, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Galera, estamos aí com mais um vídeo no canal. E nesse vídeo estamos mostrando para vocês aí partes do nosso trabalho com os detectores, tá, pessoal? Parte do nosso trabalho com os detectores de metais. Esse aqui é um detector de longo alcance, gente. Detector de longo alcance. Detector de pedras preciosas, detector de ouro. Eu tenho aqui algumas coisas para mostrar para vocês. E vou aproveitar para estar mostrando aqui agora, gente. Deixa eu só resolver aqui, arrumar meu branquinho aqui, ó. Isso é bem interessante arrumar o banquinho, porque esse banquinho aqui é meu companheiro. Faz tempo que eu tenho esse banquinho aqui, gente. Eu gosto dele. Ele me ajuda muito. E eu quero mostrar para vocês aí o meu trabalhinho, como é que está funcionando e que o meu banquinho aí é útil no meu trabalho. Vamos lá. Agora sim, a gente vai poder estar mostrando aí com mais clareza. Eu espero que dê certo aqui, ó. Eu espero que dê tudo certo aqui para eu poder estar mostrando para vocês aí o nosso trabalho aqui, gente. Sabe, pessoal, aqui não é muito fácil trabalhar, mas a gente se esforça, né? Vamos ver se a gente vai conseguir fazer o trabalho certinho aqui. Bom, aqui nós temos algumas coisas aqui na frente que eu quero estar mostrando. Primeiro quero agradecer a vocês por estar acompanhando o nosso vídeo, nosso canal. E em segundo, vamos mostrar um pouco do nosso trabalho. Alguns dos materiais que nós usamos para fazer as varetas iônicas. Também os detectores iônicos. Bom, aqui galera, nós temos algumas coisas que é nossos achados. Aqui, ó. Aqui a gente tem um pouco de amostra dos nossos achados. Isso aqui é pedra águas marinha, uma pedra bacana aí, transparente, muito legal. Essa é águas marinha. Olha, estou com mais ou menos meio quilo aí de águas marinha. A gente conseguiu localizar bastante dessa pedra. Esse aqui é alguns dos nossos achados. Esse aqui é ouro mesmo, tá? Esse anel é de ouro, achado usando as varetas iônicas para encontrar, para detectar. E a gente achou ele deve ter talvez 100 anos. Está enterrado há muitos anos na Terra, não se sabe. Não se tem ideia de quantos anos está na Terra esse anel de ouro, tá, pessoal? Esse aqui é anel de ouro, tá? É uma parte do nosso achado. Isso aqui também é, mas esse aqui eu cortei, é uma aliança eu cortei, porque eu uso ela, os pedaços dela, para colocar dentro das varetas iônicas, para fazer as câmeras iônicas. Aqui, ó, esse já é mais recente, é um achado mais novo, tá? Bem mais recente, é um anel de prata e de ouro, tá? É bem recente esse aqui. Esse aqui também é um achadinho, também é, tem uma partezinha de ouro nele, tá? Não é ouro puro esse aqui. Aí tem esse aqui, também é mais um achadinho. Esse ali é ouro, né? Aqui é uma pedra também achada com as varetas iônicas. E aqui também, tá, pessoal?
aos nossos achados. Recente, né? Mas tem muito mais. Deixa eu ver se aqui dentro tem também. Não, aqui não tem. Tem bastante. Agora, quero mostrar para vocês aqui o detector iônico que está sendo experimentado e que tudo indica que ele deu certo. Olha, porque observem a sensibilidade dele aqui dentro, gente. Aqui dentro de casa, que é uma oficina cheia de coisas, ele já começa a querer girar. Se move para lá e para cá, porque aqui tem um certo campo iônico, né? Porque tem muitos materiais aqui, tem cobre, tem metais, tem de tudo, né? Um pouco de cada coisa aqui. Aqui tem muitas peças, peças de computador, tudo isso aí tem algum pouquinho de ouro, né? E não é só isso. Ele é sensível para tudo, esse detector aqui. E ele está sendo experimentado. Hoje eu quero fazer um vídeo com ele no riozinho ali, no ribeirão, como eu falo, e mostrar para vocês a sensibilidade desse cara aqui. Observe, gente, esse detector é bom demais, tá? Esse é um detector iônico que está sendo experimentado. Eu já fiz teste com ele, mas quero fazer teste mais rigoroso, ter mais certeza da habilidade dele para detectar. Por enquanto, galera, por enquanto, a gente está usando aqui, ó. Ele tem aqui dentro uma câmera iônica, tem uma câmera fechada aqui dentro, que vai ser mais fechada ainda, tá? A gente vai blindar ela completamente, essa câmera aqui, para não passar nada aqui, gente. Para não passar nada. A câmera iônica vai funcionar com certeza muito bem aqui dentro, tá? O que que eu quero dizer para vocês? Aqui dentro tem um lugar aqui embaixo onde a gente coloca, pode colocar o objeto de amostra, colocar a amostra, tá? Mas eu tô querendo fazer ele, pessoal, diferente, de uma maneira que não saia essa parte aqui, ó. Que não saia, que essa parte aqui fique aqui fixa, ó. Tá? Aqui, ó. Que ela fique fixa essa partezinha ficar fixa aqui firme, para a gente poder ter que fazer aqui a colocação do objeto aqui do lado, em cima ou do lado. Mas eu gostei da ideia desse jeito aqui, pessoal. Eu gostei dessa ideia desse jeito que ele foi feito. Sabe, galera? É uma maneira muito legal, porque ele fica totalmente de madeira, não tem metal, não tem, aqui não tem metal, ó, não tem metal, não tem ferro, não tem parafuso, não tem nada, não tem rolamento, é tudo fora dele aqui, ó. Aqui fora tem rolamento, certo? Mas aqui dentro, aqui nessa parte da câmera, não tem rolamento, não tem parafuso, não tem nada. Então, quer dizer, no meu ponto de vista, é a melhor forma de fazer o detector iônico. Sem nada de coisas aí para atrapalhar. Então agora a gente vai passar uma lixa, bem passada aqui uma lixa, para dar uma polida nele, para pegar melhor ainda o campo iônico. E quero dizer para vocês que é uma forma de vocês fazer um detector iônico, como a gente está fazendo aqui. A gente vai usar ele desse jeito. A princípio, ele vai ser assim, por enquanto. Só depois, se houver necessidade de modificar ele, a gente vai modificar. Olha como ele vai andando. Automaticamente, pessoal. Não é eu que faço nada, não precisa fazer movimento nenhum. Ele, mesmo eu estando parado aqui, ó, ele vai girando. Mesmo eu estando parado. Tá? Então é um detector completamente iônico. Certo? E aí, então, vocês têm como tirar aqui, ó. Observe, gente. Ele é muito, muito bacana. Gostei dele mesmo. Esse detector vai dar legal. Aqui vocês podem tirar aqui, ó. É de madeira. Essa parte aqui é madeira. Essa parte aqui será modificada ainda. Não tá pronto, tá? Não tá pronto.
Então a gente vai fazer o seguinte, vamos acabar de completar ele. Aqui dentro vocês colocam o metal da amostra. Então ele vai ser fácil porque ele vai ser assim. Ó. Fechou aqui, beleza, pode ficar tranquilo. Tá, pessoal? Pode ficar sossegado, não precisa ter preocupação nenhuma, porque não vai cair, não vai sair. A gente tem ainda talvez que fazer algum reparozinho nele para ter uma certeza, né? Porque você vai fazer uma pesquisa aí, imagina ele cair, né? Ele não pode cair, tem que ficar bacana mesmo, né? Então eu posso até colocar umas travinhas. Mas o que é o problema das travinhas? O problema das travinhas é que ela geralmente vai ser metal, ferro, alguma coisa. Isso vai atrapalhar na pesquisa. Então eu prefiro que ele fique assim, só na madeira. Né? Só na madeira, para não ter problema de interferência alguma, né? Certo, galera? Então esse detector aqui vai ser muito bacana. E atrás desse vem outros, que eu vou fazer outros. Quero fazer um pouco maior, tá? Muito parecido com esse aqui, só que um pouco maior, para a gente poder estar trabalhando com ele mais tranquilo e fazendo buscas mais tranquilo. E se você tiver interesse por nossos detectores iônicos, gente, olha aqui, vocês podem entrar em contato, mandar mensagem no WhatsApp, que eu vou deixar na descrição do vídeo aí, tá? Pode mandar mensagem no WhatsApp, mandar mensagem de áudio ou escrito mesmo, como que vocês quiserem. E eu vou estar respondendo. Eu só não atendo ligação, pessoal. Não atendo ligação porque é difícil para mim, no meu serviço, que é difícil ficar atendendo ligação. Então, eu peço que você mande mensagem e vocês podem encomendar aí varetas iônicas, detector iônico. Se vocês preferirem as varetas, pra gente tá beleza. Se vocês preferirem os detector iônico, tá beleza. Né? A gente tá aí, peleando, lutando e fazendo cada vez mais. Então, eu convido vocês aí a participar do meu canal, dos meus canais, né? E acompanhar aí esses vídeos que vão ser desenvolvidos nos próximos dias, que a gente vai estar mostrando aí o que deu de resultado esse detector. Porque as varetas iônicas são super aprovadas, tá? Graças a Deus, são muito boas. Tem funcionado bem, o pessoal que comprou está feliz. Hoje, inclusive, minha esposa foi até o correio levar um par de varetas iônicas que já foi pago semana passada. Como era final de semana, chegou no final de semana, não deu para mandar para o correio, está fechado. Hoje ela foi lá para mandar... para São Paulo, algum lugar de São Paulo, não lembro, não, é Mato Grosso, perdão gente, é Mato Grosso, é para Amambaí, Mato Grosso do Sul, Amambaí, tá? Cidade de Amambaí, Mato Grosso do Sul, um amigo de lá, que encomendou as varetas iônicas, já pagou semana passada, e hoje foi levado até o correio. Daqui um pouco ela chega de volta, já vou estar mandando para ele aí o comprovante para ele estar rastreando e acompanhando a chegada lá. Então, pessoal, tá aí nosso detector. Mais um testezinho para mostrar para a galera aí que o negócio aqui é bom. Você pode colocar pedra aqui dentro, ou ouro, ou prata, ou cobre. Aquilo que você quiser colocar aqui dentro como para vocês fazerem aí, usar como amostra. Tá? Então, você vai abrir aqui, ó. Vai abrir aqui e vai colocar a sua amostra aqui dentro. Pode fechar. E pode fazer a sua pesquisa. Beleza, gente? Então, galera, muito obrigado. Tá aí mais um videozinho, né? E mais umas dicas para vocês. E se vocês tiverem interesse, eu vou deixar na descrição do vídeo aí o número do WhatsApp para vocês mandar sua mensagem. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau!